Casal teve o Jeep Renegade roubado no Jardim Cambuí. Ontem à noite foi. Segundo consta em boletim de ocorrência, o fato aconteceu por volta de 22 horas, na noite desta quarta-feira, dia 27, no Jardim Cambuí, em Matão. A vítima, um aposentado de 63 anos, disse que saía de casa após abrir o portão eletrônico, momento em que a esposa e ele foram abordados por dois bandidos, de roupas escuras e bonés escuros também. Um deles armado, e ele bateu com a arma no vidro do carro, enquanto o outro abriu a porta da passageira, mandando que ambos descessem do veículo. A outra vítima, né, a esposa da primeira vítima, uma aposentada de 60 anos, contou que os bandidos permitiram que ela pegasse uma bolsa que estava no porta-malas, evidenciando para a polícia que o interesse era exclusivo no veículo, um Jeep Renegade preto, ano 2016, placas de Matão. As placas são GGH 3050. Vamos lá. Os bandidos fugiram tomando rumo ignorado e, apesar das diligências da PM, nenhum bandido foi encontrado ou preso. O caso vai ser investigado pela Polícia Civil. Esse Jeep que nós vamos mostrar agora para você foi encontrado agora. Acabei de receber essa imagem. Foi encontrado agora no trevo de Motuca. Foi encontrado agora, na realidade não foi no trevo de Mutuca não, foi encontrado nesse momento, o Jeep Renegade que foi roubado hoje, ontem à noite, foi encontrado agora, acabei de receber a informação, foi localizado próximo às torres de televisão, tá? Do outro lado, perto das torres de televisão, na Fazenda Santa Carolina, lá próximo ao Jardim Paraíso, tá vendo aí, ó? Imagens que chegaram nesse momento para nós, né? Enquanto a gente falava do roubo, chegaram as imagens para nós desse carro que já foi recuperado. Então, que maravilha. Então, foi recuperado já o carro, né? Que foi roubado ontem, então menos mal. E pelo jeito que estava colocado o carro, realmente era aquilo que a polícia havia suspeitado, que nós conversávamos ontem à noite com eles. Falou, olha, deixou tirar a bolsa que estava no carro, levou o carro, né? Só o carro, estavam de boa, não ameaçaram, não agrediram ninguém, diferente do que a gente viu recentemente, que teve até o disparo de arma de fogo lá no residencial das Acácias, né? Dessa vez estava de boa, provavelmente eles estavam mesmo interessados no carro para venda. Não utilizar o carro para roubo, e sim para venda, provavelmente desmanche. E aí atolou o carro, vocês viram, né? Atolou o carro e estava lá perto das torres de televisão, lá perto do Jardim Paraíso, e foi encontrado agora pela manhã pela Polícia Militar. Então isso é importante, a vítima vai recuperar o seu carro, né, intacto. O carro que tinha seguro, inclusive, mas foi recuperado melhor, né? Melhor, porque aí volta para casa hoje tranquilamente. Certo? Então, duas ocorrências de furto, de roubo, aí não é furto, é roubo com ameaça e tudo mais. Duas ocorrências parecidas, duas situações muito semelhantes, com dois indivíduos, um de cada lado do carro, com arma de fogo, batendo no vidro, etc, etc. Mas um com final feliz, já foi encontrado, então, o Jeep Renegade, que foi roubado ontem à noite lá no Jardim Cambuí.